Bravo. O esporte, ele proporciona grandes coisas bonitas, e principalmente para os mais jovens. Em termos educacionais, ele te traz isso. Minha família estava voltando do jogo, e até chegar o metrô, é longe pra caramba. E eu tenho dois netos, eles são pesadinhos. Aí transfere um, transfere outro, um já dormindo, já para o outro, e o Luca é pesado pra caramba. Nessa troca toda, veio um árabe e disse assim, eu posso ajudar? E pegou. E pegou meu neto e carregou ele não sei quanto tempão lá aqui. E tem uma foto que é linda, linda, linda. Eu gostaria de conhecer o árabe. Por quê? Porque mostra um senso de solidariedade, que ele transcende o lado do futebol, que é o lado humano. Claro que a gente quer ganhar. Claro que a gente vem aqui tem que ser responsável para ser campeão. Claro que eu sei de tudo, claro que eu sei. Mas tem algumas coisas que elas transcendem. Ser solidário,